Café Conforto em Castelo de Paiva e Café F2 em Arouca. Dois passos, uma só gerência, a mesma qualidade. Cidade. A antena é a terceira, se quiseres diversidade. Sou a versão inversa desta sociedade. Like a heart in a dash where it should. You done gave it away, you had it till you took it. But I keep